Boa tarde, meus amigos e minhas amigas. Como vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem. Eu aqui estou bem, graças a Deus, passando para mais um vídeo aqui no canal da Marzília, né? E vou mostrar para vocês aqui como que tá a chacrinha, o que eu vou fazer. Gente, deu uma chuva muito boa essa semana, né? Molhou bastante aqui. Agora eu vou ver o que eu vou fazer aqui e depois vou estar mostrando para vocês, né? Deus abençoe todos nós. Que você seja abençoado quando você chegar aqui nesse canal. Que Deus venha dar-te graça, saúde, paz, prosperidade para você e sua família. Olha, se você passar aqui, deixe o seu like, o seu comentário, inscreva no meu canal, toque o sininho para receber notificações do meu vídeo, tá? E Deus abençoe a todos. Oi, Isaías. Oi, boa tarde, gente. Bom, estamos aqui mais um dia, né? Aguando aqui a cebola, né? Quer cebola de cabeça, Marcos? Cebola de cabeça. Vou ter que tirar a sujeirinha dela hoje, se eu conseguir. Mas tá bonita. Tá bonita, né? Tá muito sujo, não. Tá muito sujo. Tem bastante água. Vamos aproveitar e já aguar tudo, né, Isaías? Aguar bem hoje, né? É. Apesar que choveu bastante, né? Apesar que tá marcando chuva quarta-feira, né? E choveu também. Choveu bastante, tá marcando chuva quarta-feira. Olha, como eu falei aquele dia do alface pra vocês, pessoal, pra eu botar o alface. O alface tá grande, hein? Tá bonito o alface. E aí, em todo lugar o alface tá bem grandão, pessoal. Tá bem molhado também ainda. É. Cadê onde? Olha aqui, gente. Essas mudinhas aqui é mudinha de quiabo. Aqui tem 10 mudinhas de quiabo que a minha nora Jennifer deixou pra mim plantar, né? Aí eu vou plantar ela hoje. Preparar aqui um lugar para me plantar essas mudinhas, gente. Porque quiabo é muito bom, né? É tudo de bom quiabo, gente. Pois vou estar arranjando um lugar para me plantar elas. Eu tô aqui pensando, gente, se eu já arranco esse cacho de banana e levo para casa. Tô aqui, ó, admirando ele. Não sei se eu vou levar, né? Para amarrar lá na área para ele madurar, pessoal. Vamos ver. Eu vou ver com o Isaías se arranca ou se não arranca. Né? Pessoal, eu já limpei e cavei todos os buraquinhos que eu vou plantar o quiabo. Agora eu vou estercar os lugares. Agora é hora de plantar essas mudinhas lindinhas aqui de quiabo, né? Esperar produzir, porque quem vai produzir é Deus, né, pessoal? Aí nós espera e Deus manda o fruto. Bora plantar. Thank you.
Olha aqui, gente, que mudinha linda que elas estão, ó, de quiabo, tá vendo? Muito fofa, né? Vou terminar aqui de plantar, gente. Pessoal, cansa, hein? Só um pouco você trabalha já cansa, né? Mas é prazeroso, né? Porque depois você vai colher fruto que você plantou das suas próprias mãos, né? É fruto, forma de dizer, pessoal, que tudo que você planta, né? É um fruto, né? Seja ele hortaliça, seja quiabo, essas coisas, tudo é um fruto que Deus vai crescer e fazer produzir, né? Porque nós mesmo de nós não podemos nada, né? É só plantar e esperar que Deus dá um crescimento, né? E eu vou mostrar para vocês como que ficou aqui, tá? Eles plantadinhos. Vou mostrar. Olha aí, gente. Eles é muito pequenininho, talvez vocês não vão ver bem, né? Olha aí. Acho que foi mais de 10 pés que a minha nora me deu, ó. Porque, ó,
ali eu plantei, ó, mas não dá, tá dando para ver, quer dizer, miudinho assim, né, pequenininho, ó. Aí onde tá molhado tudo eu plantei, pessoal, né, tá aí, ó. Agora esperar crescer e ver se a gente colhe alguma coisa aqui, em nome de Jesus. Isaías está ali dando aquela organizada em tudo ali, ó. Diz ele que já descapelou ali a... O que você é fez? De jabuticaba, né? Só que largou toda a baguncinha aqui. Viu? Quando eu sei, eu já tiro tudo, gente. Não gosto de ver nada bagunçadinho no pé das coisas. Olha aí. Ele tem que crescer, né, gente? Para dar o fruto, ó. Então tem que pôr daí. Tira embaixo, ela vai crescer em cima. É. Se larga essas folhas aqui tudo embaixo, ele não cresce. Fica... Ele agou, fica embaixo. Ele, né? Fica ratico, né? É. Agora você vai ver. Daqui uns 15, 20 dias como ele vai subir. Vai pra cima, porque arrancou todas as folhas de baixo, ó. Mas aí, eu tava pensando de levar o cacho de banana pra madurar em casa. Pra ele pendurado lá na área. Vou levar, eu acho. Depois, mais tarde, eu tiro ele. Ô, gente, eu vou mostrar aqui pra vocês que depois que eu comecei a arrancar os mamão tá começando a amarelar tudo. Olha só, olha aquele ali. Daqui um dia, gente, vai madurar tudo no pé, porque agora eu acho que não vou arrancar mais, não. Agora eu vou deixar esses mamão madurar no pé aí. Pra nós ver a belezura, né? Olha, eles estão bem pintadinhos, gente, ó. Olha só que belezura. Olha esse. Esse já tá amarelo aqui, ó. Ó. Aí eu vou deixar madurar aqui no pé. Vou rodear ele aqui pra vocês verem, pessoal. Se eu conseguir rodear, né? Ó, vamos rodear. Olha aqui, é esse, pessoal. Esse já tá amarelando aqui mesmo, ó. Olha aí. Né? Agora eu vou deixar madurar esses mamão tudo no pé, gente. Se eu conseguir, né? Deixar. Coisa linda de se ver, né? Deus é perfeito, pessoal. Quando a gente vê uma coisa dessa aqui, a gente vê a perfeição de Deus em tudo, né? Que Ele é maravilhoso, poderoso. E te dá aquilo que você sonha. Não desista dos seus sonhos, não. Talvez está tão difícil para você. Você olha assim. Ah, eu não vou alcançar aquilo que eu almejo. Olha, eu quero te dizer que não há sonhos impossíveis para Deus. Lá em... Salmo 37, versículo 4, diz assim: deleita no Senhor e Ele concederá o desejo do teu coração. Então espera, confia somente que tudo aquilo que você almeja, deseja, você vai alcançar. É só ter paciência, esperar o tempo de Deus. Porque talvez o nosso tempo não é o tempo de Deus, né? E nós ficamos murmurando contra Deus, porque não chegou ainda o tempo de Deus na nossa vida. Mas quando é determinado o tempo de Deus chegar, chega. E o tempo de Deus é perfeito, viu, pessoal? Então espera. Espera e confia que vai chegar o tempo de Deus na sua vida. Aí é só contar a vitória. Então, gente, eu tô aqui falando com o Isaías que eu vou cortar esse pé de caqui aqui. Gente, porque eu acho, olha aqui, ele... Só que eu tô com medo, viu, gente? De cortar e depois dar um problema. O que você acha, Zaí? Pode cortar. Embaixo, sim, tá seco. Aqui? É. Você acha, Zaí? Aí, porta. Ó, gente, vou cortar, mas eu tô com... Né? Vamos ver se ele... Não tá... Aqui embaixo não tá seco, não. O bom é ter um facão, né? Mas eu não tenho ainda facão. O bom é uma serrinha, né? Minha faquinha de serrinha tava ali, não sei cadê. Deixa eu ver, eu vou embora. Não. Lá. Quebra ele agora, que ele quebra. Será? Mas daí não vai. Aí, ó. Então, gente, vamos ver, né? Porque ele tá aqui bonito, né, Zaia? Mostra ele aqui, Zaia, que bonitinho que ficou. É, agora vai dar mais força. Vai dar mais força pra ele crescer. Olha que lindinho que ele tá, gente, ó. Pé de caqui, né? Pé de caqui. Aí fica esse negócio. Não tá seco totalmente, não, viu, Zaia? Tá com um ano que não dá folha nisso aí, ué. Só lá embaixo. Não dá folha, né? Tá aí, mostra que ele ficou lindo, gente. Aí. Não é perfeito. Agora, né? Eu acredito que ele vai crescer. Igual lá o pé de... Você vai ver. Olha lá o pezinho de jabuticaba, como tá. Ficou até mais bonito, ó. Olha ali os pés de... Olha aqui, Zaia. A rosa que eu trouxe lá do vizinho. Plantei na... Essas rosas aqui, gente, eu plantei. Só que não... Ó, não tá grudada essa, não. Mas essa aqui, acho que tá. Tá, não. Esse aí morreu, secou. Morreu, secou, não valeu não, gente. Não pegou. Agora não. Que as ali vai coisar, tá verde, ó. Essas aqui tá verde, né? Não morreu? Espera. Eu vou plantar isso aqui pra ver. Não vai resolver, Marzela. Isso aí não tem raiz. Isso aí é um galho. O galho vai secar, não vai tem raiz. Vou colocar água nele.
Não, isso aí não. Tá bom então. Até mais voltar, pessoal. Olha aí, pessoal, vou desmulhar andu. Ia lá, catava. R$ 15 que ele andou, como tá vendendo. Mas aí tá vendendo. Ele ofereceu pra mim, pra quem não. Oxê. Ele ofereceu? Eu não perguntei pra ele, né? Quando tava vendendo, eu tô pra ver. Ele
Quantos? Tem uma aqui, 15 reais, tá congelado. Se quiser, eu levo você pra você, falando que não. Eu catei lá, o que eu catei dá um quilo esses dias, que eu vim aqui. Guardei na geladeira. Pra contar assim é bom, hein? Ó, esse caroção. Isso aqui ajuda, sabia? Isso aqui, se todo final de semana eu vim colher um quilo, o quilo já tá bom. Tem nada pra fazer mesmo? Tô com o braço meio dolorido. Devagarinho. Olha como é que o pé de mamão tá bonito, de limão, como é que tá bonito? Você viu o pé de goiaba? Tá lotadinho de goiaba? Você não viu, né? Não vi. Falei pra você que tá bonitinho. Lotado de goiaba. Olha esse aqui mesmo, ó. Não presta. Tem uns que é xoxo, né? Ó, mas ó, olha assim, ó, que lindo. Olha esse aqui também, tá bom assim, ó. Verdinho. Você pode pegar uma farofinha ontem. Isso. Gostosa a farofa dela. Olha o que fica uma farofinha. Tá. E rendeu o andu, hein, Marzinho? Tem mais um quilo, Zé. Olha aí, pessoal, o que ela descascou. Olha o meu aqui também, ó. Ela tá mais de quilo também, ó. Tô acabando de descascar também. Ficou bonito o seu também, hein? Mais de quilo. Olha aí, gente. Isso aqui, ó, foi o que o Zaia conseguiu descascar, né? Ele descascou uns 2 quilos de andu, pessoal. Olha só que belezura, né? Olha só que lindo. Olha o meu aí também. Dele, o meu que eu descasquei, né? E o que o Zaia descascou. Olha aí que lindeza, gente. Coisa mais linda, né? Olha. Olha aí, pessoal. Agora nós vamos tomar um café com bolinho de banana. Olha aí. Aquela banana que a gente faz o caramelo, gente. Vou pegar um pedaço para experimentar. O Zaia vai tomar depois que... Vai tomar café depois que... Cafézinho com leite hoje, né, Zaia? Tá meio friozinho. Tá bom, né? Vou comer também, pessoal. Fátima vai comer. Bora aqui, pessoal, tomar um cafezinho com leite, ó. Vou tomar um café com leite e comer um pedacinho de bolo. Vou pegar aqui o bolo pra vocês verem. Olha aí, pessoal, bolinho bom, hein? Olha aqui, gente, esse bolo é tipo uma torta de banana, né? Olha só que maravilha, a banana aqui, ó. A gente queima o açúcar, né? Eu mostrei lá pra vocês. Não deveria nem estar comendo, porque eu já comi. Agora eu vou tomar esse café, gente, que eu tô com fome. Depois eu descascar andu, pessoal, dá fome. Minha filha tá aqui, pessoal, querendo ser gravada também, ó. Querendo que eu mostre a bananinha linda dela. Essa gosta de ser gravada. Puxou a mãe, né? Essa é linda do tio, né, Radassa? Puxou a mãe. Tá bom. Chama o Kiko. Jogadinho. Ah, já deu? Eu vou comer aqui e vou ter que vazar para ajudar ele. Ele precisa de mim. Não, tá vendo nada. Tá gravando? Eu tô gravando, ele fica travando. Deixa eu mostrar um pouco esses bestanhos pra comer. E aí? E o povo tá sobariando o bolo aí, ó. O bolo tá bom, hein? Zaia tá tomando o que, Zaia? Também chocolate. Não tem problema não, aqui não é tudo junto misturado, pessoal. É isso aí, pessoal. Eu vou comer mais um pedaço, não tá gostoso? Se tivesse ruim, não ia dar. Deixa eu ver, menina bonita. Aqui é minha filha. Hoje tá friozinho, pessoal. Pensa um cafezinho com leite, muito bom, ó. Né? Quentinho, muito bom demais. Olha,
Ó. Bonito, tá? Tá. Aí, Marzilla, isso aqui tá grandão, ó. E aqui? Vai aqui, ó. Que bonito. Tá. Olha essa aqui, ó. Ó. Oh. Não arranca os pezinhos de coisa, não. Toma. Toma. A lona. Essa tá boa. É duas. Aí, ó. Arranca mais outra ali, ó. Olha que grandonas aí, ó. Ui, eu derrubei as mamãozinhas. Que dó. Aí, arranca um monte aí. Vou pegar água.